E não que a gente tenha bola de cristal, mas quase isso. Há um tempo atrás eu publiquei no Twitter o erro desses pais e mães que beijam seus filhos e filhas na boca, né? Que não era comum há um tempo atrás. Além de anti-higiênico, pode ser fatal. E acabou acontecendo uma tragédia. Uma menininha inglesa recém-nascida foi contaminada por um beijo na boca dos pais ou de algum parente e veio a morrer. Foi contaminada com herpes fatal. Então você que tem filho pequeno ou filha pequena, sobrinho, sobrinha, não beije essa criança, esse inocente na boca. Isso vai acabar resultando numa doença e talvez até a morte desse pequeno petis, dessa inocente figura. Além, é claro, de um beijo na boca, pode provocar uma sexualidade antecipada dessa criança. Não sei, talvez um especialista no assunto pudesse comentar até com mais propriedade isso que eu estou aqui chutando. Mas um beijo na boca pode, de repente, antecipar, não é? Uma sensualização fora do comum nessa criança. Então, vocês que pregam tanto a moral e os bons costumes contra qualquer tipo de pedofilia, eu acho que beijar na boca também de uma criança como forma de carinho é um ato tão burro e tão cretino quanto esse condenado por vocês. Então, abra o olho. Fica aqui a dica. Não é? Uma criança, um recém-nascido, inglês, uma menina, morreu por causa de um beijo contaminado de um adulto. Aonde a mamãe colocou a sua boca? Aonde o papai tem enfiado aquela boca cheia de bactérias? É a pergunta que não quer calar. De repente você fala, não, mas eu sou limpinha, tomo banho todo dia, me cuido. Ninguém está falando isso. Você às vezes tem mais bactérias do que você mesmo imagina. E a sua criança com a imunidade não muito completa, não muito perfeita, pode sucumbir a essa enxurrada de bactérias bucal que a senhora tem. Fica aí a dica. Adicione o canal, ative as notificações, porque a gente sempre volta.